Gurizada, bem-vindos ao novo vídeo dos Manos da Pescaria. E hoje, com um tempo bem ruim aqui na Serra Gaúcha, não dava para ir para o rio porque estava chovendo. Então nós estamos aí no camping do Vorrasmo mais uma vez, do pesqueiro, e já mostrando o peixinho do Pedro ali, ó. Pegou o que lá, Pedro? É um jundiazinho. Isso aí, pessoal. Hoje nós vamos estar indo num açude diferente depois, mais tarde. E o Pedro levou uma ferroada ali. Assim que a gente chegar lá, eu mostro para vocês. Enquanto isso, vai deixando seu like, curtindo o vídeo, compartilhando com os amigos e confere a inscrição aí nos Manos da Pescaria. E vamos ver se a gente tira uma carpa bruta hoje para mostrar para vocês. Vai acompanhando aí. E aí, gurizada, saiu uma tilapinha pequena aqui. E eu acho que tem alguma coisa pega aqui na carretilha. Deixa eu dar uma olhada. Vou largar isso aqui. Uma olhada aí, pessoal, tava batendo bem, mas eu acho que não ficou. Vamos ver, não ficou. E aí, gurizada, a boia sumiu lá, ó. Ai, sai, veio mais uma. Ai, sai, desde o tilápia. Vamos pegar mais, daqui a pouco eu mostro quem tá aí comigo. É, gurizada, saiu a primeira carpinha minha aqui, ó. Essa é pequenininha. Pedro pegou uma tilapinha que nós vamos fazer de isca. Tentar uns black bass depois. Aí, ó. Vamos ver se pegamos mais aí pra mostrar pra vocês. E ó, pessoal, não saiu uma grande, uma bruta ainda. Pelo menos hoje não tá saindo aquela tilapinha pequenininha, miudinha. Tá saindo umas um pouquinho maior, ó. Dá pra brincar aí. E vamos pegar mais. Quase que eu pego o Pedro tirando a tilapinha ao vivo, mas ó. Jundiazinha amarela, é o meu primeiro jundiá do dia. Ai, zá. E aqui nós vamos oferecer para todo o pessoal de Sapucaia do Sul. Pegar mais. O Pedrinho chegou a sair de perto. Achei o cardume dos jundiá agora, gurizada. Ó. Esse é um pouquinho maior que o outro ainda. Ó. Então esse aqui eu vou oferecer para todo o pessoal de Gravataí aqui no Rio Grande do Sul. E achei o ninho, gurizada. No mesmo lugar que eu tinha pego os dois jundiazinhos, saiu mais uma carpinha agora, ó. Pessoal, essa aqui vai para todo mundo da cidade de Guaíba, aqui no Rio Grande do Sul. Pega mais! Hoje elas estão maiores um pouquinho. E essa aqui eu vou oferecer para todo mundo da cidade de Estância Velha e também de Porto Alegre. Vamos pegar mais!
pegar mais. Aí, gurizada, não é grande, mas já é uma carpinha. Isso aqui, então, já que nós estamos aqui, vamos oferecer para toda a cidade de Bom Princípio. Peguei também. Pedro pegou um jundiá ali. O meu eu não sei o que que é ainda. Olha ali, ó. Que é uma tilápia, gurizada. É um jundiá! Dublezinho de jundiá, Pedro? É, vamos mandar então para todo o pessoal lá de Caxias do Sul. E o do Pedrinho vou mandar lá pro estado do Ceará. Pega mais. Olha a boinha ali, gurizada. A boinha carregando lá. Olha lá. Estão vendo aí a boinha, ó? Vamos ver se tem peixe, ó. E vem. E vem. Aí, ó, pessoal. É uma tilápia de novo. Que vão oferecer para o pessoal lá da fronteira com Santa Catarina. Planalto, Alpestre, Iraí, toda aquela região lá, Metista do Sul, quem acompanha também. E vamos pegar mais. E aí, gurizada, hoje eu acho que tirei o dedo na brincadeira aqui, ó, tá saindo bastante, achei um pontinho ali, tá saindo bastante. Não é aquele peixe grande, mas é um peixinho de um tamanho um pouco maior do que as outras vezes que a gente veio. E tá legal a brincadeira aí. Então esse aqui, pessoal, eu vou oferecer pra todo mundo aí de Vacaria, Lagoa Vermelha e Barracão também que nos acompanham. Pegar mais. Pessoal, olha a boia ali, ó. De novo, ó. Olha lá. Tá. Ei, mais uma. Tilapinha pequenininha. Mas já que tem peixe na linha, vamos oferecer então para a cidade Lajeado, Estrela e também para a cidade de Venâncio Aires. Pega mais. Aí, pessoal. Essas carpinhas pequenininhas aqui, ó. Já me falaram que são muito boas para comer. Se vocês já fizeram aí, manda para mim aí nos comentários o que vocês acham, se dá um frito legal isso aqui. Se a maioria disser que sim, a próxima vez eu vou levar uma meia dúzia aí para fazer um frito e mostrar para vocês. O Pedrinho acabou de perder um ali agora também. Ó. Vamos ver, tá pego, Pedro? Vamos ver. Isso aí, gurizada, vamos pegar mais. Ó, pessoal, Pedro tinha dito que não tinha pego, mas tem um jundiazinho na linha lá. Aizá, pequenininho ali, ó. Isso aí. Pessoal, aquele jundiazinho do Pedro ali nós vamos mandar para a cidade de Passo Fundo e também para a cidade de Erechim. Pega mais. Tava indo no outro açude aqui, aonde a gente estavam lá. Já vi elas gritando que pegaram alguma coisa. Estão lá em cima do outro lado. Chegar lá eu mostro para vocês. Olha o tamanho do catfish aqui, ó. Pensa um bigodudo pançudo aí. Quem que pegou? Eu. A Rege? Ai, Zarrege, velho. Tamanho aí. Vamos tirar uma foto aí agora. Aê. Pega mais. Estamos nos outros açudes aí que vocês viram. Aquele baita catfish que a Rege pegou. Eu larguei no último aqui e já peguei essa tilápia bonita, ó. É isso aí, pessoal. Vamos lá que o dia tá bom hoje. A gente pegou mais um graúdo lá. Vamos ver se eu não caio aqui para ajudar ela. Tilápia! Aizu, Rige, veia! Tirou o dedinho agora. Olha ali, tilápia bonita, uma sala de perto. Aizá! Aí, azuladinho, ó. Aí, pega mais. Aí, gurizada. Tá vindo mais uma valente aí. Ó, ó, dançando aí na água, ó. E veio. Aí é uma tilapinha, ó. É, tilapinha bonita essa aqui, são mais branca aí que as normal, ó. Isso aí, pessoal. Isso aqui nós vamos oferecer para todos os gaúchos e gaúchas da nossa querência. Pega mais. A gente demorou para pegar um peixinho. Aqui nesse açude, né? Vamos chegar ali para ver que peixe que é. Que de longe eu não consegui conhecer. Pessoal, parece ser
Olha, eu não conheço bem. Parece ser uma carpa prateada. Ou uma capim pequena. Tá mais pra uma carpinha prateada pequena. Vou pegar mais, gente. Tira uma foto aí, gente. Isso aqui vai todo o pessoal que nos acompanha lá no estado de São Paulo, todos os paulistas. Pegar mais tilapeiros. Aí, já foi pra vida. Eu vou tentar. Essa massinha aqui fui eu que fiz, ó. Massinha caseira aí. Tem lá no início do vídeo eu fazendo ela. E qualquer hora eu posto a receita aí. Faço um vídeo com a receita dela. Olha lá, ó, a rede lá pegando um lá do outro lado, ó. Vamos ver o que que é. É uma tilápia. Vou tentar gravar aqui, ver se eu consigo pegar uma no ato aqui, ó. Larguei ali na água agora, ó. Já tá mexendo a boinha ali, ó. Tem horas que as fisgadas é fácil. Olha lá. Vou ver se consigo gravar pra vocês aqui. Não se estender muito o vídeo. Aí, ó, pessoal. Tá dançando a boinha ali, ó. Ó, ó. Agora acho que vem, pessoal. Vamos ver. Olha lá, afundou. E não foi dessa vez. Mas vai acompanhando aí que daqui a pouco eu pego um pra vocês. Foi. Pessoal, tem mais uma aqui na linha, ó. Só não escapar lá, tentar tirar ela aqui. E aí, brigadora, ó. Mas essa aqui é bonitinha, ó, pessoal. Aí, ó. Essa aqui é bonita. Pegar mais aí, pessoal. Essa aqui eu vou oferecer para todo o pessoal lá de Lisboa. Lá em Portugal, nosso amigo Maninho Fishing, hein? Vamos pegar mais, pessoal. Eu deixei armada a carretilha lá com chuveirinho e massa no meio. Tá beliscando desde antes. Estamos aqui na beirada ainda. E olha aí, olha a boinha ali, ó, grisalho. Foi. Pedrinho tá chegando aqui, ó. Aí, Pedro. Isso aqui vai pra ti, ó. Aí, pessoal, vamos pegar mais. Então tá bom. Deixa que nós peguemos por ti. Eu vim aqui roubar os peixes da rede, ó. Tava pegando aqui, uma tilápia bonita ali. Eu vim aqui roubar, ó. E olha ali o que que eu peguei, ó, gente. Mas eu falei que eu ia roubar os peixes da rede, ó. Peguei uma carpa colorida, gurizada. Aí, ó. Olha aí, ó. Bichinho bonito, ó. Deixa eu tentar parar ela. Opa. Vou botar ela no chão aqui pra vocês verem direito. Peguei uma coia aí, pessoal. Olha aí, ó. A coloração bonita dela, hein. Isso aí, gurizada. E vamos pegar mais.